Salve aí galera, tudo beleza aí com vocês? Galera, nesse vídeo aqui eu vou mostrar a vocês como conseguir o detergente Super Espírito que vocês vão precisar pra tasca aqui da avó, beleza? Ela vai precisar de um cartão elétrico, vocês vão precisar desse detergente. O detergente, galera, então vocês vão vir, vocês estão vendo aqui, eu tô no bar nesse exato momento. Saindo do bar, galera, vocês vão vir. Vou mostrar aqui a vocês, vocês vão vir por aqui. Ok, de boa. Nada demais. Eu tô procurando um local aqui pra subir. Vou começar a subir por aqui. Vocês podem subir por qualquer lugar. Tá dando de boa pra eu subir por aqui. Beleza, tá vendo aquela... essas plantinhas que estão aqui? É isso que vocês vão utilizar. Aqui tem esse cara aqui. Tá jogando ali uns baldes de tinta pro outro lado. Vocês vão atrapalhar ele. Como eu fiz aqui, eu acabei de miar. Quando aparece ali o botão pra miar, é quando a gente aperta o botão e ele mia. O gato vai miar e assim vai atrapalhar ele. Vocês têm que estar atentos sempre ao botão. A partir daqui a gente vai descer. Ok. Pular pra ali. Acho que dá pra descer por aqui, talvez, não sei. Dá pra descer por aqui. Acho que dá pra descer ali pra baixo. Isso, o cara tá ali limpando, deixa ele limpar. E agora vocês vão querer entrar aqui. Maneira. Agora a gente entra aqui. E aqui dentro vocês vão encontrar o detergente aqui em cima. Tá ali ele. Beleza? Então é isso aí, galera. Eu vou nessa. Quero agradecer a vocês por terem assistido. Quero pedir os likes e comentários de vocês. Até o próximo vídeo. Um abraço, valeu, falou, vou nessa e fui.